Olha só quem tá no De Volta, o Palco RTN, uma boa tarde para você, boa noite. Este é o Palco RTN, o seu programa de clipes, de entretenimento aqui da tela da RTN. E a gente chegando com tudo pro seu final de semana ser muito melhor. Sabe por que é melhor? Porque tem a sua companhia e a gente tá aqui para trazer muita coisa boa. Olha, tem música, tem clipes, tem reportagens, hoje tem muita coisa boa. Olha, incrível. Mas antes, gente, eu preciso conversar com vocês sobre a repercussão que aconteceu essa semana aí, né, de uma reportagem que eu fiz de um lançamento de um filme, né, que tem a Fabiana Carla, entre outros artistas, e eu entrevistei a Nani People.